Hoje, nas novelas da tarde do SBT. O que você quer? O patrão é que mandou que eu viesse buscar você. Vamos lá? Espera aí que eu vou buscar o Rafael. Não, não. Ele só quer falar com você. Um encontro perigoso e uma aposta arriscada. Ah, desculpa, mas esse exame tá no nome de outra pessoa. Hoje, 6h15 da tarde. Por que você colocou no seu nome? Últimas semanas de A Desalmada.